tem predominado na cobertura da investigação jornalística no Brasil nos últimos anos, acho que é uma coisa bem perceptível, assim, investigações de temas relacionados à corrupção envolvendo agentes públicos, de uma forma geral. Ou agentes da segurança, ou parlamentares, ou enfim, políticos em geral. Pessoas ligadas à vida pública. Pessoas que usam seus cargos públicos para tirar vantagem, enfim, cometer fraudes, desvios de recursos. Eu acho que ainda há muito foco na cobertura do setor público e pouco ainda no setor privado, na investigação jornalística no Brasil. Ninguém deve estar mais preocupado com a segurança do jornalista do que ele próprio, né? Então, acho que os cuidados devem começar com o próprio jornalista, de fazer uma análise, uma reflexão sobre os possíveis riscos que aquela cobertura pode implicar. E eu acho também que o conjunto das empresas de comunicação deve estar preocupado, atento à segurança dos seus profissionais, porque não podemos aceitar que um jornalista que vá fazer uma cobertura, seja ela de risco ou não, a princípio, né, seja ela de risco ou não, para um determinado veículo de imprensa, e que a carga de responsabilidade recaia só sobre jornalista e não sobre o veículo de imprensa. Nenhuma reportagem vale você, enfim, perder a vida ou ser mutilado numa cobertura ou perder alguém da família, mesmo que não seja perder materialmente, mas perder pela distância, quando alguma retaliação te impõe você ficar longe do filho, né, ou da tua família. Então, assim, acho que o jornalista muitas vezes é imbuído ou pela vontade de fazer algo útil para a sociedade, ou outras vezes pela vaidade, sei lá, vai de cada um, né? Mas eu acho que antes de tudo deve pensar, tanto em um caso como em outro, que é melhor, né, você estar inteiro sem ter feito uma grande reportagem do que não conseguir concluir uma porque não soube se precaver aí durante a apuração, depois da publicação. Da mesma forma que eu acho a questão da segurança, que a segurança do jornalista deve interessar primeiro ao próprio jornalista, eu acho que também a sua formação, o seu crescimento profissional vai depender muito mais dele do que da empresa onde ele trabalha, enfim. Quando eu comecei a trabalhar com jornalismo, há 23 anos, não logo no início, mas já nos primeiros anos, eu notei que eu tomava como espelho alguns jornalistas que quem eu gostaria de ser futuramente, com aqueles com quem eu não gostaria de me assemelhar, pelo comodismo ou, enfim, pelo tipo de jornalismo que fazia. Então eu estabeleci para mim mesmo, meio que inconscientemente, algumas metas, né, como jornalista. Quando eu notava nos jornais em que eu trabalhava que tinha uma certa dificuldade ou restrição para conseguir tempo ou dinheiro para produzir algum material, alguma investigação, eu mesmo fazia, nos meus finais de semana, nos meus dias de folga, sacrifiquei muito meu tempo com família, com lazer com amigos, para estudar alguns assuntos, algum tema que eu queria cobrir. E custeei eu mesmo algumas viagens minhas e do fotógrafo que me acompanhava, quando eu notava, percebia que era um assunto que renderia uma grande reportagem, mas que estava difícil de conseguir tempo e dinheiro do jornal em que eu trabalhava. E assim eu fui provando, né, para as pessoas e para a minha chefia, que eu conseguiria fazer uma reportagem de fôlego, de profundidade. Porque primeiro a pessoa tem que provar para si e provar para os outros que é capaz de produzir uma reportagem, para que então confiem a ela um tempo e um determinado recurso para produzir um determinado assunto. Esse livro, ele é o resultado de uma viagem de 42 mil quilômetros pelos extremos do Brasil, por toda a fronteira brasileira, do Oiapoque ao Chuí, literalmente,
e também por praticamente toda a extensão do litoral brasileiro, do Rio Grande do Sul ao Ceará. É uma junção de quatro grandes reportagens, quatro longas reportagens produzidas, a primeira em 2004, na fronteira sul do Brasil, e a segunda em 2005, na fronteira norte do Brasil, mostrando a dinâmica do tráfico de pessoas, sobretudo crianças e adolescentes, para fins de exploração sexual comercial. E em 2011 eu quis fazer essa complementação do trabalho na costa brasileira e peguei os portos dos três estados do sul, mais o Porto de Santos em São Paulo, mostrando a exploração sexual de criança e adolescente em regiões portuárias, onde há um grande fluxo, um fluxo massivo de população masculina flutuante, como caminhoneiros e marinheiros. E em 2012 eu ganhei novamente o concurso Tim Lopes, da ANTE, o sexto concurso Tim Lopes, e a bolsa para concluir esse projeto na costa sudeste e nordeste. Então, aí o meu foco foi em cinco cidades sedes da Copa do Mundo de 2014, que estão na região costeira do Brasil: Rio de Janeiro, Salvador, Fortaleza, Natal e Recife. E acrescentei a essas reportagens um making off, como que foi o processo de produção, processo de planejamento e de produção e investigação de campo desse material. E agreguei também três capítulos teóricos sobre o tema.